músico, e comecei sobretudo na área do jazz, como aluno do OT, e depois fui fazendo o meu percurso, não tanto no jazz no início, mas música popular, na pop, na eletrónica. Trabalhei com os Banguru, de que tu foste um sensacional compositor e produtor. E também sempre estive ligado ao ensino. Fui diretor pedagógico da escola JB Jazz durante 8 anos. Foi um projeto que gostei muito. Começámos com muito poucos alunos, com 39 alunos, e quando saí estávamos com quase 200. A escola cresceu imenso e deu muito prazer. E, entretanto, quis investigar um bocadinho melhor o que é isto da música. Fiz um mestrado sobre o ensino da música, do jazz, e, entretanto, pus-me numa investigação de doutoramento sobre o jazz na Europa, tentar perceber o jazz na Europa não a música, mas como um sistema social, perceber de que forma é que as pessoas estão ligadas, de que forma é que o facto das pessoas dizerem que fazem jazz europeu, o quanto isso diz de nós enquanto europeus, não é? E entretanto, estou a dar aulas aqui em Manchester, Manchester Metropolitan University, e estou ligado a outra faceta também das minhas práticas, que é a música para mídia, a música para animação, que fiz muito, e música para cinema, que é uma paixão que eu tenho também. Faço muita música para, sobretudo, cinema mudo, faço improvisação para cinema mudo. E pronto, e tenho tocado, e tenho escrito livros, e tenho feito concertos, e pronto, e é por aí. A música faz parte, de facto, do dia a dia das pessoas cá. Qualquer pessoa, em Portugal, qualquer pessoa tem uma guitarra, não é? Cá, qualquer pessoa tem um piano e uma guitarra e mais coisas. Depois, na educação, que é o equivalente aos nossos primeiro ciclo e segundo e terceiro ciclo, todos os alunos fazem teatro musical, que é muito forte cá. Portanto, têm esse contacto com a música. Mesmo que sejam desafinados, mesmo que tenham essa experiência, não é? Depois, daí para a frente, é que as coisas se tornam bastante similares a Portugal, em termos institucionais. Inglaterra é um país extremamente classista. Portanto, o tipo de educação musical também tem a ver com a classe social a que pertences. Embora isso tenha sido, é claro, há anos que isso tenta ser combatido pelos próprios artistas e por aí fora, mas o facto é que quem anda no conservatório, quem faz os cursos de música e musicologia em Oxford, portanto, em Oxford e Cambridge e Durham, e nas melhores universidades em Inglaterra, pertence a uma classe mais favorecida. E depois, quem não teve acesso a uma educação mais favorecida, faz cursos em academias ou em politécnicos. Não existem politécnicos, mas universidades que passaram a ser politécnicos, ou melhor, os politécnicos que passaram, entretanto, a ser universidades, e fazem cursos em música popular e por aí fora. E isso está profundamente. É um pouco como as castas na Índia, não é? Não é nada legislado, mas é assim que as coisas se vão passando. Eu sou orientador de doutoramento de alguns alunos no Conservatório aqui de Manchester, o Royal Northern Conservatory of Music, e os alunos que ali chegam são alunos que têm, lá, um certo pedigree, que os pais também faziam parte da orquestra, ou que, enfim. Enquanto que na minha universidade, que já foi um politécnico, os alunos que nos chegam são alunos da working class. E há imenso esforço para que isso se altere, também em termos étnicos, não é? Que apareçam mais pessoas das minorias étnicas, também em termos de género, para que apareçam mais mulheres a quererem dirigir orquestras e por aí fora. Mas o certo é que é uma mudança difícil de fazer, porque está enraizado na sociedade. Por vezes pensa-se na sociedade inglesa como uma sociedade aberta, e é. Mas em muitos casos é uma sociedade ainda mais fechada do que a portuguesa. Em Portugal, eu acho que isto é também assim, mas sem o peso de nós nos considerarmos uma sociedade classicista, não é? Curioso perguntar-te isso, porque eu escrevi um artigo com um colega norueguês, isto não foi combinado, um artigo precisamente sobre isso já há uns 3 ou 4 anos atrás, ou talvez mais, em que falávamos
nessa mudança de paradigma, mas em relação ao jazz. No jazz, primeiro porque somos músicos ligados ao jazz, os dois, mas também porque no jazz há uma relação tão importante com a iconografia e com o objeto, com o colecionismo, que nos pareceu absurdo esta história de repente deixam de existir vinis e discos e por aí fora. Como é que eu construo a minha identidade de admirador de jazz não tendo esse lado iconográfico? E a resposta é não consigo, por isso é que estamos a voltar ao vinil e agora já se fala no regresso dos CDs, a gente já começa a comprar CDs em segunda mão e por aí fora, porque nós precisamos dessa relação com o objeto, precisamos de ter a noção de que nós temos música, possuímos música. E quando temos música no telemóvel, nós não podemos ver, não podemos agarrar, não temos nada que possamos dizer, sim, este é o meu disco. Há um autor, um investigador brutal, inglês, chamado Simon Firth, em que ele fala precisamente disso. Ele diz que a nossa identidade musical é muito importante na nossa identidade individual e coletiva, e que a nossa identidade musical é construída a partir de pequenas coisas, como, por exemplo, ir à loja de discos, fazer o browsing ali nos vários vinis e depois pegar naquele. A minha escolha de pegar naquele, posso nem sequer levá-lo para casa, mas a minha curiosidade está a construir a minha identidade musical, que é necessariamente parte da minha identidade como pessoa, por aí fora. E eu ir com discos debaixo do braço e escolher qual é o disco que vai virar para fora, para que as pessoas vejam que tipo de música é que eu ouço, quando sou adolescente ou quando tenho quase 50 anos. Isso diz muito de quem eu sou e que tipo de imagem que eu quero projetar para os outros. Com a música a existir só como MP3 e MP4, isso deixa praticamente de existir. É por isso que estamos agora a voltar a esses formatos. Eu lembro-me, quando estava a estudar, a tirar ainda a licenciatura na Faculdade de Letras, nos anos 90, e os sábados de manhã, o dinheiro que eu juntava lá às explicações e aulas de guitarra e fã, o dinheiro que eu juntava, sábados de manhã, eu ia à discoteca Roma, que fica na Avenida de Roma, ficava, entrava, e ao fim de uns fins de semana, o senhor já me dizia: o que você quer está lá ao fundo, que eram os discos de jazz que estavam refundidos lá numa sala, lá para o fundo. E isto de nós catalogarmos e distribuirmos música por espaços, darmos primazia a uma certa música, dizermos música do mundo, que não quer dizer nada, porque Bach é música do mundo. Portanto, estas catalogações são necessárias, nós precisamos disso. Todos os géneros musicais que nós temos hoje não foram inventados pelos músicos, os nomes não foram inventados pelos músicos. Nenhum músico de jazz decidiu isto que eu estou a tocar chama-se jazz, ou nenhum músico na Índia, muito menos, vai dizer isto que eu estou a fazer é música do mundo. Quer dizer, quando falamos com músicos da música erudita, nenhum deles diz eu toco música clássica, não é? Portanto, estas catalogações, estas são feitas por jornalistas ou por donos de lojas ou são externas à música e nós precisamos disso. Agora, o lado positivo, mas que eu acho que foi um engodo, o lado positivo da disseminação digital e da produção digital foi que de repente o músico achou que podia cumprir todos os diferentes papéis da indústria musical. De repente eu posso me gravar a mim próprio, eu posso me promover a mim próprio, eu posso fazer uma campanha publicitária a mim próprio, os meus próprios vídeos, fotografar-me, tudo. Eu estou a substituir-me à indústria toda. Isso dá uma ideia falsa de empoderamento, porque de repente as que eram seis grandes, entretanto são quatro grandes, regressaram em força. E eu sou uma formiguinha, ninguém sabe quem eu sou. Porque sim, eu posso ter 500 vídeos no YouTube, mas se eu não tenho forma de os promover noutros canais e noutros channels e por aí fora, aquilo não serve para nada. Se eu não consigo fazer com que o meu canal do YouTube seja interativo e que as pessoas interajam com ele, eu estou morto. Portanto, acho que houve ali um momento, em que toda a gente achou que nós ganhámos às seis grandes, nós conseguimos fazer tudo, cada músico consegue fazer tudo, mas primeiro por falta de experiência, por falta de conhecimento, mas sobretudo por falta de acesso a esses canais todos, fomos todos engolidos outra vez. E há algumas pessoas, alguns artistas que conseguiram
conseguiram criar e manter nichos, agora enfrentar os grandes, não, perdemos todos a guerra. Uma das grandes críticas que se fazia na altura do boom da digitalização foi, e que era em parte a crítica que eu estava a fazer, nós precisamos de middleman. Nós precisamos de gente que normalize, formalize a indústria. Por razões até muito óbvias. De repente, toda a gente estava a lançar discos. Se calhar nem toda a gente merecia estar a lançar discos. E antes existia um A&R man, não é? Que pegava no teu disco e havia ali um filtro de aquilo que ele achava que tinha qualidade ou não. Com os seus critérios, mas havia um filtro. De repente, há um ruído enorme. Toda a gente tem discos, toda a gente está a lançar discos. Todos os dias, eu vejo pelos meus amigos, e que não, quer dizer, não são assim tantos, não é? Quase todos os dias alguém lançar um disco que fez em casa. Isso é impossível, é uma estupidez estar a fazer isso. Portanto, a grande crítica era: nós precisamos de middleman, nós precisamos da indústria. O problema é depois quando a indústria, se autorregula, que é aquilo que está a acontecer. E faz essas aberrações, né? A SPA é o que nós, como músicos portugueses, sabemos. É assim é algo muito obscuro, muito turvo. E tive más experiências com a SPA. Tenho muito boas experiências com a GDA. Tive muito más experiências com a SPA. E mudei-me agora para cá, para a PSR. Em que aí sim, quer dizer, são tal como a SPA. São instituições privadas, de recolha de direitos privados, não são organismos públicos, e nós sabemos as regras do jogo. Mas cá, como é algo instituído e que recebeu muita força nos anos 60, com a explosão da pop britânica, é algo que é muito sério, né? É muito levado a sério. Gera 6% do PIB em Inglaterra, os direitos de autor, não só da música, evidentemente, mas de. 6% do PIB inglês é muito, muito, muito dinheiro. E portanto, é uma indústria que está muito bem regulada e por aí fora. Agora, continua a haver aberrações. Eu agora estou a fazer um trabalho de investigação, estou a liderar um projeto de investigação com a Universidade de São Paulo e estamos a dar formação a musicistas, como se diz no Brasil, portanto, mulheres músicas. Com 12 milhões de músicas, para que elas ganhem formação em fazerem os seus próprios EPKs, Electronic Press Kits. Porquê? Quando nós vemos aquilo que se passa no Brasil, e sobretudo em São Paulo, que é a cidade maior do Hemisfério Sul, o equivalente à SPA no Brasil, embora os direitos haja. Quase tantas mulheres como homens autores, portanto é quase 50-50, 91% das verbas vão para autores masculinos. E só 9% das verbas vão para autoras. Ora, está aqui alguma coisa que não está a correr bem, não é? Porque se 50% são mulheres, porque é que não é 50% das verbas para as mulheres? E isso revela muito, revela que se calhar uma mulher tem mais dificuldades em vender uma canção, em assumir-se como autora, em conhecer pessoas que lhe vão de facto dar os direitos ou tratá-la justamente, não é? Portanto, é um lado da indústria que precisa de muito trabalho, muita investigação e qualquer jovem músico, aquilo que eu aconselho é não registar à primeira logo o seu trabalho em Portugal, se calhar pensar em instituições internacionais que estão mais bem reguladas e informar-se um pouco sobre isso. Depois também há a grande vantagem, só para terminar, há a grande vantagem de que, por exemplo, a SPA é absolutamente passiva. A SPA está sentada e a contar quantos, não é? Quantos minutos da música que lá está registada, portanto, está absolutamente passiva à espera. Fora de Portugal, na maior parte dos países, essas instituições são altamente ativas, são proativas, promovem os músicos. A música está presente em tudo, desde o elevador do hotel, está a passar a música tua, tu mereces ser pago, até haver alguém, o chamado.
music supervisor que vai dessa instituição falar com produtores de filmes e dizer: olhem, nós temos aqui uns músicos que gostávamos de promover, não tem uma cena de car chase, temos aqui uns 50 tracks que podiam ser isso. Portanto, são altamente ativos, vão à procura do dinheiro. A SPS está à espera do dinheiro. Portanto, há que investigar um bocadinho quais são as boas instituições que fazem esse trabalho e hoje em dia, num mercado tão aberto e tão globalizado, também temos que tirar proveito disso. Tudo é indústria musical. Essa ideia de que a indústria, nós quando falamos em indústria do entretenimento, temos aquela ideia romantizada de Hollywood, né? Que há estúdios e há um senhor porteiro. Mas tudo é indústria. E a indústria somos nós que fazemos e conforme como queremos. Agora, que é muito maltratada e que se trata a si própria muito mal, sim. Eu acho que o grande problema, e não seria tanto da indústria musical portuguesa, mas da comunidade musical portuguesa, e com conhecimento próprio, é que nós nos tratamos a nós próprios muito mal. Por três motivos essenciais. O primeiro é que há logo automaticamente a formação de barricadas. Os tais géneros que eu disse que não são criados pelos músicos, mas por jornalistas, têm servido para músicos criarem barricadas. Mesmo dentro de géneros, tu não és do meu jazz, ou tu não és do meu pop, ou tu não és de. Quer dizer, as coisas julgo que estão a melhorar um pouco. Há uma nova geração de facto de músicos que não veem essas barreiras. E vês gente do jazz a colaborar com músicos de outras áreas e músicos de música chamada mais pesada também a colaborar com gente de outro tipo musical. Mas há muito essa característica essencial do português, que é o de criar automaticamente barricada. E tem a ver, acho eu, com o facto de sermos um país de dimensão não muito grande. E da falta de recursos, as pessoas são defensivas logo. Esse é, para mim, é dos primeiros problemas. O segundo é o facto de ser, outra vez, um país de uma dimensão relativa, não ser muito grande, e durante anos as coisas funcionaram na música, como estávamos a falar há pouco, de forma desregulada, e porque eu conheço o senhor que trabalha, não sei o ano e por aí fora. E também já todos passámos por situações em que tivemos essa experiência. Eu lembro-me eu fiz um trabalho com a Festa do Jazz e saiu agora no ano passado, um livro que escrevi com o Gonçalo Frota do Público e com o próprio Carlos Martins, o diretor do festival, em que acompanhámos o festival durante uns anos, fazemos assim uma retrospectiva e fazemos uma análise daquilo que está quanto a nós, bem e mal, no jazz em Portugal, a partir da Festa do Jazz. E para isso criei, durante 3 anos seguidos, assim, umas conversas sobre o que está bem e o mal no jazz. E no primeiro ano eu trouxe investigadores internacionais, ou levei para aí investigadores internacionais, e diretores de festivais internacionais também, e foi aberto ao público. Portanto, estavam músicos, estavam portugueses, estavam educadores portugueses, estavam fãs portugueses, promotores portugueses, jornalistas portugueses. E ao fim do primeiro dia, em que falámos sobre tanta coisa e logo facilmente identificámos coisas que estavam mal, como por exemplo isto de as coisas ainda serem através da cunha e por aí fora, há um senhor que eu não vou dizer o nome, mas que é muito conhecido no jazz e que chegou a ter um programa de televisão sobre o jazz nos anos 80, que se levanta, isto foi na sala principal do São Luís, do Teatro São Luís em Lisboa, que se levanta, enquanto está a decorrer a conferência, vem ter comigo, a presidir à mesa, à frente de toda a gente, entrega-me o cartão pessoal dele e diz: isto é tudo muito bonito, mas eu conheço o António Costa pessoalmente. Telefone. E dá-me o papel, o cartão pessoal dele. Portanto, é alguém que ainda vem desse tempo em que o conhecer o presidente, ou o primeiro-ministro, ou o presidente da Câmara, isso é que resolve os problemas. E em certa medida ele tem razão, e não é assim que as coisas se fazem. E a terceira grande razão é a forma como nós nos projetamos, tanto internamente, e nisso acho que, embora a televisão pública e a rádio pública estejam a ter algum papel importante nisso, acho que estão a falhar os alvos todos, acho que estão a fazer. Até acredito que a intenção seja muito boa, mas estão a errar tudo. Enquanto houver
programas em que se vê a música como algo que as pessoas fazem porque têm jeitinho, estão a matar completamente a música profissional. E com muito respeito, e sou amigo de muitos que tocam profissionalmente nesses programas, não é isso que está em causa. O que está em causa é eu não posso estar durante seasons e seasons e seasons a dar trabalho a cinco músicos que garantem música ao vivo para depois, aos mesmos cinco músicos que garantem depois música ao vivo para pessoas que têm jeitinho. E isso mata completamente a noção que as pessoas têm do que é ser-se músico, porque é que eu vou pôr o meu filho a aprender música profissionalmente? Se ele tem jeitinho, vai a um programa e depois logo se vê. É isso que valida, não é? Portanto, essa projeção interna é horrível e depois a projeção externa é inexistente. Quer dizer, agora vivendo cá fora, eu tive a experiência. Houve um ano em que sim, fui convidado no Dia de Portugal para atuar aqui em Manchester para a comunidade portuguesa e para os convidados. Ingleses e as outras representações diplomáticas. Felizmente temos uma representação diplomática aqui em Manchester. Mas no ano seguinte queríamos fazer uma coisa diferente, o cónsul também mudou. Fizemos uma proposta que nos pareceu muito interessante ao Instituto Camões. A ideia era trazer músicos mais jovens, com novas tendências musicais e por aí fora. E a resposta que veio do Camões foi: sim, mas há um rancho folclórico português aí mesmo ao pé de vocês, no país de Gales, e logicamente vamos apoiar o rancho folclórico. Portanto, esta projeção que se faz da música fora do próprio país, também ainda está muito atrás, não é? E tudo se resume, até estes três motivos resumem-se a nós ainda estamos um bocadinho atrás no tempo, precisamos de dar um grande salto. Eu tenho duas reações ao folclore e as duas são de repulsa. A primeira, como filho de minhotos, epá, eu levei com rancho folclórico até aos meus 16 anos. E aquilo é porque as vozes têm, não é, estão todas ali ao pé de uma frequência que bate aqui no hipotálamo e que te, não é? Portanto, como músico e pessoa, aquilo já mete confusão. Como etnomusicólogo, e sobretudo como etnomusicólogo do pós-modernismo e supermodernismo e hipermodernismo, da hipermodernidade, eu sei que aquilo são construções. Por exemplo, sem pegar na música, os grandes símbolos portugueses, por exemplo, as chaminés do Algarve, são o símbolo do Algarve, foram construídas nos anos 30, não é? Pelo Raulino. Não, não é assim uma coisa que. Os muros já. Não, não, foi uma coisa dos anos 30. As marchas populares. Foi um concurso lançado pelo Diário Notícias, salvo erro, nos anos 20, uma coisa assim. Portanto, esta coisa de que é mesmo português e por aí fora, são construções. E os ranchos folclóricos são construções. Não, e nesse sentido, são fáceis. Eu percebo porque é que é mais fácil financiar um rancho folclórico. Porque isto é mesmo português, eles estão vestidos de uma maneira muito esquisita, palhaços, aquilo só pode ser português. E aquela sanfona e as vozes, epá, isto é mesmo português. Quer dizer, o que é que isto vai ser? Só pode ser isso. Portanto, o folclore para mim é isso, né? Essa ideia muito falseada, que é uma ideia que nasceu no século XIX, por compositores agora clássicos, Béla Bartók e por aí fora, que viram muito interesse e bem na música do povo. Folclore quer dizer isso, né? Folclore é a expressão de um povo, é a tradução do alemão. Mas depois foi sendo deturpado e politizado por aí fora. Portanto, e hoje temos esta coisa absolutamente, para mim, é vazia. Em relação à música ao vivo, tens razão, aquilo que está a acontecer é nós estamos a voltar, e que tem a ver com aquilo que estávamos a falar antes, de nós perdemos o controle da indústria da venda de discos. Portanto, o músico vive da música ao vivo. E se antes, nos anos 70 e 80, nós fazíamos turnés ao vivo para suportar a venda de discos, né? Nós vendíamos um disco e depois íamos a. Fazíamos, não, eu não tocava nessa altura, mas pronto, os músicos vendiam discos e depois iam suportar isso com os concertos ao vivo. Hoje em dia é o contrário. Eu tenho que fazer discos para justificar ir tocar ao vivo.
né? Porque eu, quando vou falar com um clube ou um festival, perguntam-me sempre: ok, então, mas vai sair disco nessa altura? Tá bom, eu faço um disco para sair nessa altura para justificar. Portanto, é ao contrário, eu ganho dinheiro a partir da música ao vivo. Em Lisboa, sim, eu vi isso acontecer. Eu estou aqui há 5 anos, portanto, vi alguns desses sítios a fechar. Lembro-me de tocar no Blues Café quintas, sextas e sábados, era um ordenado e ganhava bem, mesmo ao standard de hoje, eu ganhava bem nessa altura. Havia uma espécie de uma big bandzita, nós tocávamos lá. Depois toquei no Speakeasy também, regularmente. Portanto, eu tinha assim a semana preenchida. Eu tocava 4 dias por semana, todas as semanas, e não ganhava mal. Deu para começar a comprar uma casa e por aí fora. Depois, de repente, e foi ali por volta da seguir à Expo 98, houve uma grande injeção de músicos de outros países e nacionalidades. E esses músicos começaram a tocar por meia dúzia de tostões, e isso queimou muito o mercado. Não estou a culpá-los, eles queriam sobreviver e pronto, foi assim. É a lei do mercado desregulado, portanto, o que eu critico é a desregulação do mercado, mais uma vez. Mas sim, vi o Ritz a fechar, que era um espaço em que eu gostava tanto de tocar, e eu agora sempre vou a Lisboa, quer dizer, toco no Hot, não tenho grandes hipóteses. E o último concerto que eu dei no Hot, eu não percebo como é que os músicos já sobrevivem em Lisboa, já para não dizer em Viseu, né? Mas porque só existe o Hot, não há mais nada, não há mais nada. E depois há assim uns restaurantes em que nos põem assim entre a mesa do caracol e a mesa das bejecas, mas para não fazermos muito barulho, porque depois não dá para ouvir, não é? O que é que as pessoas pediram. E mesmo esses sítios depois fecham. Já tive a experiência, mas assim, coisas absolutamente incongruentes. Eu já tinha 3 discos na altura, já tinha saído em revistas internacionais e tal, e fui tocar em trio a um restaurante de praia em Carcavelos. E chegámos lá, tocámos, fizemos a nossa coisa, e no fim o dono do restaurante disse: pois, mas só vieram aqui uns 5 casais, isto não dá para vos pagar. Portanto, tive situações destas absolutamente inacreditáveis. Mas no Hot Club, sim, aquilo está sempre apinhado quando eu lá vou, e eu não sou ninguém, ninguém me conhece, mas está apinhado de turistas, e a última vez que tocámos, até tocámos música completamente improvisada, quase nem havia temas. E os turistas, nomeadamente americanos e noruegueses, não sei o quê, levantaram-se e vieram até ter connosco ao palco, tentar perceber e falar connosco, por aí fora, no fim do concerto. Há um grande interesse. Há, acho que, medo em apostar na música ao vivo, e há um estigma muito grande pelo músico, contra o músico. O músico é assim uma pessoa, pá, em quem não se pode confiar, é assim um tipo irresponsável, é um tipo que vai beber demais quando acaba de tocar. Há assim um estigma muito mal, e isso faz com que as pessoas tratem muito, muito mal os músicos. Vou contar aqui 2 ou 3 situações. Portanto, ainda ontem vi, nós aqui acompanhamos o Telejornal Português para também vermos o que é que acontece aí, e para vermos sol na televisão, que é uma coisa que não existe. E pronto, estavam a falar da reabertura das escolas, e deram imagens de uma escola, de uma sala de aula em que estava a decorrer uma aula de música. E eu, como professor de música, fiquei absolutamente chocado, porque os miúdos estavam todos com a máscara aqui no queixo, estavam a tocar flauta de bisel, ou então estavam a cantar. Ora, há tantas coisas que aquela professora podia estar a fazer: fazer jogos rítmicos com as mãos, qualquer coisa que não fosse cuspir em cima das outras pessoas. Portanto, há também ainda uma geração de professores de música que aquela foi a segunda escolha. Não é provocação que são professores de música. E isso nota-se. Pronto, tenho que ser franco em relação a isso. Por outro lado, eu tenho trabalhado, e estou a trabalhar com a Associação Portuguesa de Professores de Música, na APM, e tenho uma encomenda de fazer um ciclo de 5 canções jazz para pequenos. Já fiz 2 no passado, agora estou a fazer 5 canções. E isso depois é disponibilizado online, é um programa que se chama Cantar Mais, que é subsidiado pelo Ministério da Cultura e pela Gulbenkian. E, portanto, há a tentativa de criar novos recursos, novas formas de aprender e por aí fora. E acho que passa muito por aí. Mas aquilo que estavas a dizer, quando alguém diz: eu sou músico, sim, mas o que é que faz na realidade? Sim, eu levei com isso muitas vezes. Sim, mas
E para ganhar dinheiro, o que é que fazes? Se alguém diz, eu sou músico, toco na Orquestra Gulbenkian, ninguém pergunta, então aí o que é que fazes? Portanto, não é em todas as situações. Há situações em que qualquer pessoa, independentemente do seu background e da sua cultura, diz, ok, pronto, essa é a tua profissão, porque tocas numa orquestra conhecida e tens tudo em todas as condições. Então, eu não culpo as pessoas, não culpo a sociedade por me perguntar, mas o que é que tu fazes na realidade? No fundo, o que eles estão a dizer é, epá, ou tu tocas numa orquestra em que tens seguro de vida, tens direito a seguro de saúde, tens férias pagas, tens subsídio de Natal, tens um ordenado fixo, tens um contrato a tempo inteiro, ou tens isso, como qualquer outro trabalhador em qualquer outra área tem, ou então eu tenho que te perguntar e o que é que tu fazes para ganhar dinheiro. Portanto, não é, eu não ponho o ónus nas pessoas, eu acho que o problema é da sociedade e de como são tratados os músicos. Sim, e passa por isso, por os músicos, epá, de uma vez por todas se juntarem, de uma vez por todas começarem a zelar pelos seus interesses. Aquela história que se passou durante a pandemia. De a Ministra da Cultura ter dado algum dinheiro a alguns músicos para fazerem concertos em casa, televisionados e por aí fora, é um excelente exemplo de como se pode pegar uma boa ideia e fazer cocó, não é? Aquilo foi a pior ideia possível. Portanto, e desencadeando, não é? Desconstruindo aquilo tudo, é parte da Ministra, portanto, não parte de uma conversa com o setor. Em tentar perceber como é que vamos dar a volta a isto, parte da cabeça dela, que é para mim o grande problema. Quem está no topo não fala com a base. Portanto, parte lá de cima, ela tem uma ideia que ela acha genial, vai falar com uma pessoa, com todo o respeito pelo Júlio Isidro, eu fui muitas vezes à televisão pela mão do Júlio Isidro, mas é o Júlio Isidro. É alguém que está no mercado há muito, muito tempo e se calhar não tem a sensibilidade para perceber quem são os músicos de agora e emergentes e por aí fora. Logo, aqueles que mais precisam de apoio. E depois é uma cadeia de amizade e de favores, que é institucionalizar aquilo que já acontece na sociedade. Que é, epá, eu vou dizer àquele meu amigo, vou dizer há dinheirinho, vou dizer ao meu amigo, não é? Portanto, foi transformar aquilo que podia ter sido uma boa iniciativa num cocó horrível, daqueles verdes que as crianças com 2 meses fazem. Foi horrível, foi horrível. E é isso que temos que mudar. Portanto, tudo o que correu mal nisto tem que ser ao contrário. A ministra tem que falar com as bases, os promotores têm que ser pessoas que estejam no terreno e conheçam aquilo. Não é o que está a dar, é o que é que vai dar no futuro. Quais são os músicos que estão agora, que são emergentes e que têm qualidade e por aí fora? Fazê-los dialogar com os mais velhos. E depois não ser uma cadeia de favores. Depois ser algo institucionalizado, democrático, com acesso, com concurso, seja o que for. Mas algo democratizado, não é? As pessoas têm que. Porque não se pode só ter. Não se pode comer o bolo e ficar com ele, não é? Como dizem os ingleses. Não se pode querer, de repente, controlar. Eu controlo tudo, eu produzo-me, eu promovo-me por aí fora, e depois agir como antigamente. Então eu fico à espera agora que alguém me dê dinheiro por isto. Não, eu tenho que ir à procura de dinheiro e tenho que saber como é que ele é gerado e mas isso aí também entra a educação, sobretudo ao nível superior, não é? E uma das grandes diferenças que eu vi entre o ensino em Portugal da música e aqui em Inglaterra é que, bem, primeiro as coisas são muito mais desmistificadas. Não é um aluno que não saiba solfejo, não é torcidade daqui. Antes, pelo contrário, quer dizer, não sabe isso, ok, mas isso é só uma forma de escrever e de ler ou de registar aquilo que quer. Ele tem um gravador? Tem. Então pronto, ele toca e fica gravado. Não acontece isso. Isso ainda estamos muito, muito atrás em Portugal. E parte da formação é, sobretudo, é essencialmente nessas coisas. Portanto, a parte da formação feita aqui nas universidades. Para os alunos de música é nessas questões, nas questões de como se gera dinheiro, de como se coleta dinheiro, por aí fora, com quem é que as pessoas devem falar. Portanto, tudo isso é parte do currículo. E eu acho que esse salto tem que ser feito também aí. Agora,
se eu nunca recebi formação nisso, eu tenho que informar-me, não é? Tenho mesmo que me ir informar. Devo dizer, eu estou sempre a desculpar os músicos, não é? Mas devo dizer que, quer dizer, essas instituições não ajudam nada. Se tu fores à SPA pedir ajuda para que te expliquem como é que aquilo funciona e qual é que é o meu papel nisto tudo, eles não te dizem. Se cá na GDA encontras pessoas muito mais abertas, que te explicam melhor, sempre tive uma relação muito boa com a GDA e percebo que eles querem ajudar. Na SPA não, há ali uma espécie de um muro que eu acho que é propositado para que as pessoas não percebam tudo o que se passa. E, portanto, é de parte a parte, tanto os músicos como essas instituições têm que ser mais abertas e têm que investir mais nisso, mas começa tudo. E a forma mais fácil de resolver isso é através da educação e as escolas e, sobretudo, as universidades darem essa formação. Uma coisa que se fala sempre nas universidades, e não só, mas na educação, é a interdisciplinaridade, não é? Mas geralmente, quando falam em interdisciplinaridade com os músicos, é pedir aos músicos que vão tocar a festas de outros cursos. Nunca falam em, ok, nós precisamos de alunos de gestão ou professores de gestão que nos venham ensinar o que é isto de direito de autor. O músico é sempre alguém que serve uma função muito efêmera, e mal paga ou gratuita, e isso tem que deixar de acontecer, não é? Aí em Portugal. Eu tenho visto com muita satisfação, por exemplo, o crescimento de cursos profissionais de música, que são excelentes, e acho bem que se tenha voltado a esse modelo. Jobra é um excelente, excelente, excelente exemplo. Mas não só. E é esse nível que se tem que começar a trabalhar nesse âmbito, não é? A formação do músico ser muito global. Se tem que aprender português e matemática, também tem que aprender um bocadinho de gestão, um bocadinho de direito e por aí fora. Ainda te lembras da palavra sintetizador, não lembras? Sintetizador, dos anos 70, e até um bocadinho antes, mas um bocadinho li o Andy Carlos, né, que era assim a grande artista, excelente artista, excelente compositor. De repente parecia que as orquestras eram obsoletas, né? Eu com um sintetizador, e aqueles sons eram horríveis. O sintetizador ia resolver isso. E hoje em dia, quando ouvimos um sintetizador dos anos 70, a única coisa que nos ocorre é isto é um sintetizador dos anos 70. Não, não ninguém. Né? É um som obsoleto e ultrapassado. Eu acho que daqui a 20 anos ou 30, nós vamos ouvir estes instrumentos todos e esta tecnologia toda e vamos pensar: isto é mesmo há 2021. As pessoas procuram. O que as pessoas procuram na música é a experiência humana, sempre. E isso não há máquina nenhuma que consiga reproduzir. Ou não há sinfonia que uma máquina consiga terminar, porque pode terminar um conjunto de sons e frequências, mas é assim que a máquina analisa a música. É um conjunto de frequências e um jogo elaborado de equações. Agora, a experiência humana, não. Nós, quando choramos com uma música, nós estamos a acreditar que aquela pessoa passou por aquilo. Quando nós choramos com o Chico Buarque a dizer tanto mar e dizer que a nossa festa foi bonita por aí fora, nós emocionamos porque aquilo tem a ver connosco, nós sentimos aquilo. Nenhum telemóvel, nenhum sintetizador, nenhuma máquina nos vai dizer: eu sou comunista como tu, amigo. E essa festa foi mesmo bonita e quem me dera a mim que também acontecesse aqui, não é? Nenhum computador vai dizer isso. Portanto, aquilo que nós queremos sempre é acreditar, e só os gregos, né, diziam isso. O que nós queremos é acreditar nessas mentiras, nós queremos acreditar que aquilo que estamos a ouvir é fruto de uma experiência humana. A partir do momento em que é apresentado como uma novidade tecnológica, é só isso. E vês isso tanto na música como fora da música, os IMAX. Tudo, que o PDF ia substituir o livro, que não, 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 nunca, nunca. Acho que há revoluções que vão, no ponto de vista do som, que vão revolucionar completamente a forma como nós pensamos o som e a música. Houve um muito recente, Dolby Atmos, não é? Em que nós deixámos de pensar a música só horizontalmente, em que as colunas deixam de estar só apontadas horizontalmente para nós e passamos a ter colunas a partir do teto e algumas do chão, e temos o cruzamento entre o vertical e
o horizontal, tal como os nossos ouvidos fazem. Eu acho que isso vai revolucionar a forma como os músicos vão até produzir, já está a revolucionar a forma como os músicos produzem os seus discos, porque de repente, em vez de a música, a bateria estar só, sei lá, o hi-hat, em vez de estar só do lado esquerdo ou do lado direito, agora pode estar aqui em cima, ou ali em baixo, ou ali à frente, ou ali atrás, ou por aí fora. Portanto, tem uma noção de espaço muito, muito mais interessante. Isso sim, isso é uma revolução tecnológica, mas lá está, eu preciso do hi-hat, tocado por alguém, depois alguém escolhe onde é que vou pôr. Agora, essas novidades tecnológicas acho muito interessante, acho mesmo interessantíssimas, mas não acho, não tenho nenhum medo que elas venham a substituir a música ou qualquer outra forma de arte. Complementar, sim, mas substituir nunca.